Bem-vindo telespectadores e ouvintes do podcast Panorama. Este podcast que passa pelo canal 19 da NET, pela Amigo TV e mais de 140 plataformas digitais. Muito bem, nós temos o tema amplo, insegurança. Então o podcast Panorama, ele vem para abranger de forma ampla, todas as vértices, todos os canais, os meios em que a segurança tem influência. A segurança não só, nós falamos de tecnologias, nós falamos também de pessoas, porque a segurança sem as pessoas, nós não teremos algo de fato, né? Porque o mundo, a sociedade, ela é regida entre as comunidades, então nós temos pessoas. E para brilhantar este nosso podcast, Hoje nós temos duas ilustres convidadas. Iniciamos, então, com a minha amiga Jolaine. Muito obrigado por estar aqui, Jolaine. Seja bem-vinda. Muito obrigada a você, Patrick, pelo convite. É um prazer muito grande estar aqui com vocês. A Jolaine, ela é especialista em gestão de pessoas. A Jolaine tem um currículo fantástico. Olha só, a Jolaine, ela é formada em psicologia pela Universidade... Luterana do Brasil, e ela tem especializações em coaching, inclusive mais de uma. São 13 anos de experiência na psicologia. A Jolene é diretora da Gestione, e a Gestione hoje é uma empresa que faz a captação de pessoas, recrutamento de pessoas, de forma ímpar. Muito obrigado por estar aqui com a gente, né, a brilhantar esse nosso podcast. Obrigada a você pelo convite, é um prazer. Né, tá aqui e espero também poder contribuir com as pessoas e falando um pouquinho do nosso trabalho né, dentro da gestão de pessoas e a minha amada né Carine esposa então a Carine é diretora cofundadora da PRS Monitoramento minha parceira 20 anos né estamos há 20 anos junto bacharel em administração de empresas pela Unifra coaching né, pelo Instituto Tânia Zambon, tem credenciamento no CRA, Conselho Regional de Administração, e é uma pessoa que eu admiro muito pela capacidade de fazer a gestão estratégica da empresa. Seja muito bem-vindo ao podcast Panorama. Obrigada, então, meu esposo Patrick. É uma honra estar aqui hoje. É, tenho muito escutado de, desses podcasts, né, e eu acho, acredito que é muito relevante para todos que escutam. Então, é uma grande alegria poder estar aqui participando hoje. Então, lado a lado aí da Gestione e de você. Muito bem. Então, desde que o mundo é mundo, nós temos as pessoas inseridas nele. E lá nos tempos mais primórdios, que eu digo, né? As pessoas já buscavam segurança. E nesse tema que nós é, trazemos em relação. As pessoas e segurança, eu vejo que hoje, trazendo para o mundo atual, nós temos um grande desafio, que é a contratação das pessoas. As organizações elas são compostas hoje, qualquer organização, por pessoas. Como as tribos elas também se unem entre si por pessoas semelhantes, né? E aí eu, eu inicio esse nosso bate-papo com a Jolaine trazendo algo que eu tenho certeza que o ouvinte o telespectador do programa Panorama está muito curioso e, e é um tema que ele é de suma importância como fazer Jolane hoje uma contratação de um colaborador de uma pessoa que apoia a organização que tenha uma alta performance dentro desta organização Bom, é, esse é um tema assim que é, as empresas têm muita dificuldade de, de contratar profissionais, né? E a gente precisa, primeiramente, dentro das empresas, ter clareza do perfil que a gente busca, né? Então, a gente tem dentro da gestão esse trabalho de ajudar as empresas também no briefing, né? De, desse candidato, dessa, desse profissional, alinhando assim a, a alinhado à descrição do cargo, né? As competências técnicas. E para nós que trabalhamos na área, a dificuldade hoje é achar pessoas qualificadas, né, capacitadas e também que conseguem dar conta da demanda de trabalho que a empresa tem buscado, né. Então é importante assim ter clareza do perfil, né. A empresa tem que nos trazer isso e a gente ajuda as empresas muitas vezes a alinhar esse perfil, porque às vezes a pessoa não vai dar conta de todo, de todas as competências, né, tanto técnicas quanto comportamentais. Mas uh, a, gente, a dificuldade maior hoje é a qualificação, achar pessoas qualificadas. Uh, mas a gente ajuda sim, uh, trazendo profissionais, uh, avaliando o perfil profissional das pessoas. Né? Uh, eu, eu sempre falo na Gestione que a gente ajuda a vender o candidato, né, trazendo as competências dele, porque se a, se a empresa oferece um bom treinamento né, para esses profissionais faz a parte dela de, de integrar, de mostrar cultura, né? Uh, e de ter um programa de treinamento, a pessoa consegue se desenvolver, né? Uh, é muito mais fácil a, a desenvolver a parte técnica do que a parte comportamental, né? Então, essa parte comportamental a gente entrega, né? Avaliando o perfil com bastante detalhe para as empresas. E, e aí, a gente, junto com a empresa, fala isso, né? Olha, ele... Tem essas qualificações, essas habilidades, mas ele precisa desenvolver essa, essa parte, né? Uh, porque realmente as pessoas não vão ter todas as competências, né? Tanto técnicas quanto comportamentais. Perfeito não existe, né? Mas pode se desenvolver, pode se capacitar, pode crescer junto com a empresa e trazer bons resultados que isso é, é o primordial, é o mais importante, né? Jolene. Eu vi que dentro da tua fala, e eu vejo hoje assim, ó, muitos empresários, eh, diretores de organizações, pessoas que estão eh, no topo da liderança da, da, das organizações. Eu vejo que, complementando com a tua fala, eu ouço muito aí fora: está difícil hoje de conseguir pessoas qualificadas que queiram trabalhar. Agora eu, eu devolvo a pergunta para ti no seguinte sentido. Será que no passado também nós não tínhamos esta este é um desafio que ele ele penumbra por é, é, desde que eu digo é, existe as organizações ele sempre houve ou é algo do momento nós temos uma mudança de comportamento é, é, em relação a não conseguir pessoas qualificadas agora ou sempre foi assim Uh, sempre foi assim, né? Uh, hoje o mercado modificou muito depois da pandemia, né? as pessoas começaram a buscar muito a questão também uh, da qualidade de vida, né? então não somente traba trabalho, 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 né? então assim o trabalho ele é, ele tem que ser bom para os dois lados, né? trazer resultado tanto para a empresa quanto para o profissional, ele tem que visar crescimento, é, ele tem que enxergar dentro da organização o que ele pode aumentar a sua gama de competências e pode crescer financeiramente também, né? Então hoje uh, os profissionais eles buscam é, dentro das empresas essa flexibilidade, esse equilíbrio entre vida pessoal e profissional, né? Uh, e eles estão mais seletos nesse sentido. Mas a questão da qualificação, é, isso sempre teve esse problema, né? As pessoas precisam buscar mais qualificação e hoje a gente tem uma gama Uh, de cursos profissionalizantes gratuitos, né? Então, é, mas muitas vezes a pessoa, é, a nossa cultura às vezes é do comodismo, né? Muitas vezes é, de querer somente as necessidades básicas, dar conta e não pensar, não sonhar grande, não pensar, né? De ter sonhos uh, de crescimento, de evolução, ou às vezes uma insegurança mesmo às vezes do, do ser humano que ele não acredita nele, né? Uh, então, a, a, essa questão de qualificação até hoje é um problema que, que é de muito tempo. Assim, né? Ótimo, ótimo. Então, contextualizando o que a Jolene falou em relação ao crescimento, as pessoas têm é, um desejo pelo crescimento. Acredito que a grande maioria, é o que a doutora Tânia dizia, é, dificilmente uma pessoa vai acordar de manhã, ah, hoje eu quero ser 1% pior do que eu seria ontem, as pessoas querem ser sempre melhor. E aqui eu vou contar uma história bem rápida, muito rápida, que a gente vai vai contextualizar ela de uma forma bem legal. Me perguntaram esses dias a razão que eu tinha aberto a PRS. Por que que tu abriu a PRS? Aí, isto foi uma pessoa bem influente que me fez essa pergunta. A Karina estava longe de mim, que é minha esposa, né? E aí eu apontei a razão está lá era Karine porque ela me motivou eu vejo que as coisas têm tudo um propósito né então foi em razão de você que eu abri a PRS né que eu lembro que ela falou assim ó a, a gente nós estamos com a nossa vida profissional um tanto é, adversa a gente vai precisar melhorar e eu vou ter que me mudar de cidade eu falei não vamos é, deixa que eu eu vou fazer algo que seja um sucesso então eu dei o meu máximo no início daquilo. Aí eu falo de propósito. E aí trazendo a nostalgia desse tema, né? É, já trago a palavra, né, para Karine, contando como que foi as fases da evolução da administração da APS ao longo desses anos desde 2008. Como que foi? É, teve um processo evolutivo? Porque você é administradora? com um registro no CRA, Conselho Regional da Administração. Sim, então voltando à parte nostálgica, né? É, eu acho que foi ali um momento que virou a chave tanto para ti e quanto para mim também. Então um momento que a gente se vê é, meio sem saída e tinha que dar certo, né? E estamos aqui hoje após 15 anos, né? 16 anos agora rumo a fechar no final do ano, 16 anos de mercado. E, do início para hoje é, muitas pessoas né, é, tivemos é, na organização né, e com certeza como hoje sim hoje sim administradora mas um dia no começo ali não não era formada né, então aprendi muito com a PRS e, e também acredito que evoluímos muito todos os processos né, é, processo de contratação processo é, dos líderes mesmo que hoje nós podemos ter líderes para cada setor, cada segmento, né? E eu acredito que tem ainda muito a melhorar e vamos sempre tre nos treinando para trazer mais capacitação para eles também. É, a organização é, ao longo do, dos anos elas têm elas têm muitas fases e essas fases eu vejo que ela é extremamente ligada aos diretores, porque o tamanho da organização, o formato e por onde ela vai é, dar é, continuidade, dar andamento, tem a ver com os anseios que a direção da empresa tem. Aí eu trago algo, uma reflexão em relação a qual empresa de segurança que as empresas, que os condomínios estão contratando. Eu trago para as competências técnicas e comportamentais inclusive dos gestores, né? Hoje bem, é, bem sabemos, né, que se uma empresa ela não tem uma boa administração, ela acaba tendo um rumo é, a um rumo que leva também é, um rumo ruim, né? E leva também o seu cliente para esse rumo ruim. Então eu, eu, trazendo a palavra para Jolane, Jolaine, o maior desejo das empresas hoje é ter times de alto desempenho. Uhum. Nós falamos sobre as pessoas, nós falamos um pouco sobre as fases de crescimento é, e processos, enfim, que foram é, que a PRS teve ao longo desses anos. Como que hoje tu enxerga é, que se tem, como que a gente faria para desenvolver um time de alta performance dentro de uma empresa, uma organização que tenha mais colaboradores, né? Uh, eu acredito que tu vai, a gente consegue desenvolver através dos treinamentos, né? Uh, nós da Gestione, eu eu sou parceira do Patrick da Carini na PRS, né? acompanhei uh, acompanho a equipe lá com relação ao desenvolvimento das lideranças, né? então é uma é, a gente percebe que as empresas que têm uma organização em termos de organograma tem clareza dos cargos, uma descrição de cargo é, completa com competências técnicas e comportamentais Uh, tem uma cultura muito forte né, e clara para a equipe. Isso tudo ajuda ao profissional ter uma alta, alta performance. Né? Por quê? Porque ele vai se inserir no num ambiente de trabalho onde tem a ver com ele, né? diz dele também, diz, ave, diz, ave, diz com os valores deles. Né? Então, uh, a, a pessoa consegue se desenvolver quando faz sentido para ela né? estar dentro de uma organização que ela enxerga, onde ela pode crescer. E aí, com certeza. Consequentemente, ela também vai buscar ferramentas de desenvolvimento, né, às vezes até fora do ambiente de trabalho, para trazer resultados para a empresa, né? Mas a empresa também tem que oferecer, né? Feedback, né? A maior ferramenta de desenvolvimento é o feedback, né? Então trazer para o colaborador os pontos fracos, aquilo que ele precisa olhar com atenção, que ele precisa melhorar e o que, que ele é bom também, né? Trazer elogios nesse sentido para que ele se motive a a cada vez crescer e se desenvolver e trazer resultados. Uh, então é uma ferramenta que muitas vezes os, as lideranças fogem disso, né, de uma conversa difícil, de pontuar aquilo que é importante para ele saber, porque às vezes o colaborador trabalha de olhos vendados, né, uh, ele está ali todos os dias, mas ele não sabe se ele está indo bem, se a, se a gestão está gostando do trabalho dele, né, uh, onde ele precisa ter mais atenção, o que, que ele precisa melhorar, o que, que ele precisa buscar de conhecimento, então é uma ferramenta que desenvolve as pessoas, né Uh, e também uh, o colaborador tem, se sente grato muitas vezes e mais motivado para estar tá, uh, é, é, vestindo a camisa ali né, e mostrando o trabalho. É. Aí, é, como nós contextualizamos antes é a questão de propósito, né? as pessoas têm que trabalhar pelo seu propósito. E muitas vezes a gente nota que as pessoas estão com propósitos diferentes da organização. Então. É, pergunto para Karine se é, qual hoje é, assim a, qual foi os, os formatos as ferramentas hoje que a PRS adotou para que a gente conseguisse ter uma cultura melhor internamente para que o colaborador tenha o mesmo propósito da PRS é, mesmo pegando a fala também da Jolaine, a Jolaine teve um bom período ali, junto com nós, desenvolvendo também processos, né, e eu acho que é muito ligado a isso, né, é ter bem claro toda essa parte de cultura, regimento interno, né, está passando muito feedback constantemente para os colaboradores, né, também resgatando a fala de qualidade de vida, hoje o colaborador busca muito qualidade de vida, né? e muitas vezes não anda alinhado os propósitos né um se sobressai. mas é, a gente vem desenvolvendo muitos processos do, do desde de 15 anos aí né é, vem vem definindo esses processos e temos hoje assim essa cultura de estar sempre passando para o colaborador estar alinhando essa parte de feedback essa parte é, dos processos né eu tenho um, um... Uma história, eu adoro história, né? Então, eu visito alguns clientes em, em relação aos atendimentos de estratégia de segurança. Eu vejo que as pessoas estão 100% ligadas à estratégia de segurança que há nesses ambientes. Então, desde condomínios a empresas, qual é a queixa que eu tenho das pessoas que fazem a gestão dos contratos lá? Eu vejo que eles falam assim: Ah, o colaborador que a empresa colocou aqui, porque hoje a PRS ela tem vigia, portaria, zeladoria, limpeza, né? um serviço terceirizado. E esse colaborador foi colocado aqui, ele tem regras que ele desobedece. Tem coisas que ele faz que ele poderia fazer e ele deixa de fazer. Aí eu trago a fala da Karine para o checklist das atividades. Né? Então. É, por muito tempo, né, trago para te contextualizar sobre isso, os contratos que nós temos, eles têm manuais. Como que funcionam esses manuais nesses contratos? A gente faz todo um, um checklist e questionário junto ao contratante, síndico né, ou da própria empresa é, e de de desenha, melhor o perfil tanto da parte da contratação né, para alinhar junto na hora já pegar ali as, as habilidades técnicas e comportamentais que também o cliente solicita né muitas vezes a gente já teve caso de que de colocar um, um colégio por exemplo uh, alocar um colaborador lá que ele uh, era muito novo né então uh, o cliente preferia que fosse uma pessoa com mais uma certa mais uma certa idade para poder passar um ar de respeito até para os pais que chegam ali então uh, tem situações e situações, né? Então, com isso, a gente aprendeu a escutar muito o cliente e saber o que... O, o, uh, de fato, o que, o que, qual é a dor dele para poder, então, trazer, o, de, de fato, é, a, o melhor serviço, né? Então, a PRS hoje traz isso para o cliente, né? faz todo esse esse elenco, esse questionário. Após isso, a gente passa para o supervisor, onde verifica também a parte do perímetro, vê onde que tem uma possível é, intrusão, onde pode... É, lugares que estejam, é, de fato, é, vulneráveis, né? E aí faz esse essa, essa, uh, levantamento e traz, então, de fato, a real solução para o cliente, né? É, esse acompanhamento, ele é constante. Jolane te pergunta se uma organização que ela não olha para o seu colaborador de forma constante, ela tem vai ter mais desafios das que estão com monitoramento no comportamento das pessoas com mais eficácia. Com certeza, né, Patrick? Uh, para que a gente possa engajar um colaborador, a gente tem que ter acompanhamento, né? Uh, hoje eu sempre falo que a gente precisa para engajar trabalhar os três R's né é, recompensa reconhecimento e remuneração né então é, às vezes as, trabalhando as duas primeiras partes a remuneração é, não se torna tão forte né uh, não é tão prioritária na vida das pessoas hoje as pessoas querem ser reconhecidas querem ser recompensadas pelo seu esforço e querem ter visão de crescimento né? que a gente pergunta nas entrevistas o que, que tu é, qual é o teu sonho, quais são as tuas metas? Eu quero crescer, eu quero, né, ser reconhecido. Então, vem muito essa fala das pessoas Uh, e eu, eu trazendo outro ponto que tu falou sobre propósito, né? Uh, como é importante as pessoas buscarem um autoconhecimento, né? Muitas vezes elas vão para as organizações buscando somente as necessidades básicas, né? Que é o salário para poder é, pagar suas dívidas, né? Se alimentar, né? Os, as necessidades básicas mesmo, né? Uh, mas elas elas estão elas ficam pouco tempo. Por quê? Porque elas não, não é um propósito de vida delas. Elas não sabem quais são as suas maiores habilidades, os seus pontos que elas precisam trabalhar, o que, que ela é boa realmente, né? uh, o que, que ela gostaria de fazer. Então ela não tem essa clareza. Né? Ela não tem a clareza principalmente das suas maiores habilidades, que é onde que vai fazer a pessoa uh, se inserir num ambiente de trabalho, num cargo uh, que realmente ela vai dar resultado e ela vai ser reconhecida por isso. Né? Então é importante o autoconhecimento. Na gestione, a gente trabalha com, com avaliação de perfil potencial, né? onde a gente faz uma avaliação completa do perfil do colaborador, uh, entrega quase praticamente um, é um livro, né? vocês já fizeram com toda a equipe de vocês. Então traz clareza também para a direção de como se comunicar com esse colaborador. Uh, e nas seleções também a gente aplica o DISC, né, que já traz um pouco do, da questão comportamental desse colaborador, que ajuda muito a entender é, quais são as habilidades dele, né, se ele é um perfil mais comunicativo, né, mais comercial, ou se ele é mais administrativo. Então, essas ferramentas que vocês também aplicam na PRS ajuda a desenhar um pouco do perfil desse colaborador e minimiza os erros na seleção, né, minimizam a contratação errada. Então, é importante a organização olhar para isso, ter processos estruturados na seleção, né? uh, ter esse, esse checklist, como vocês né, trouxeram aqui, é, esse briefing bem detalhado: qual é o perfil que eu preciso para minha organização, quais são os pontos fortes, os pontos fracos, né, as habilidades, o conhecimento técnico, as experiências. Quanto mais alinhado isso, mais assertivo com certeza vai ser essa, essa contratação agora a Jolaine e a Karine tocarem num ponto interessantíssimo né que é a questão do autoconhecimento aí eu trago isso para o cliente PRS também ele tem um diferencial hoje o cliente PRS que é nós conseguimos com o nosso time de especialistas nós temos profissionais que estão conosco lá há 14 anos trabalhando conosco então eles estão 100% inseridos com a cultura da empresa. Passaram por um processo evolutivo constante ao longo desses degraus de crescimento da empresa. 90% dos clientes hoje não sabe de fato o que eles precisam na segurança. E aí que eu eu, eu, eu trago a questão de contratar um profissional para auxiliar a fazer esta autoajuda. Né? Ele sabe que ele quer se proteger, mas ele não sabe como. Então aí que entra a questão de um profissional. Agora é, passando por esse contexto, um administrador, ele é um profissional que trabalha de forma ampla. Então, Karine, a importância do de um administrador dentro de uma organização comparado a uma empresa que não tem administrador. Imaginamos uma empresa que não tem administrador formado. E uma, e uma empresa que tenha um administrador formado que é o caso da PRS é a administração ela é muito ampla né como tu bem colocaste mas eu acredito que tu estudando as ferramentas e colocando co podendo colocar elas em prática que assim foi o caso da PRS é, tu, tu tem muito mais chance de dar certo né é, hoje a gente vê aí é, muitas empresas que não conseguem passar a, a cinco anos de mercado, né? Então, por isso a importância de de, de estudar, de, de estar sempre à frente, de trazer treinamentos, né? É, por tanto para o gestor, quanto para o administrador, né? Porque com clareza, que nem colocaste a, a Julaine, é muito mais fácil de tu contratar uma pessoa, é muito mais fácil de de tu conseguir é, ter, tomar uma decisão assertiva, né? então a clareza não só na contratação, mas a clareza Sim. também com ferramentas para te poder saber qual é o marketing certo, aonde que tu tem que realmente divulgar a tua empresa, aonde que tu tem que estar posicionado com a tua empresa, né? então isso tudo a administração é, e, e, uh, te traz é, mais assertividade né? nas tomadas de, de decisão contextualizando o que a Karine falou agora em relação a você contratar uma empresa que de fato tenha um administrador fazendo a administração dela isso pode ocorrer vou dar um exemplo de um condomínio que eu visitei esses dias o condomínio ele simplesmente estava pagando as dívidas trabalhistas que a empresa terceirizada da zeladoria da portaria da limpeza ela gerou para o condomínio porque ela não tinha condições de pagar Muitas vezes é pela falta de administração. Então, contratar uma empresa organizada que tem um administrador que está devidamente é, cadastrado no CRA, Conselho Regional de Administração, faz com que a empresa tenha uma estratégia, tenha um administrador que ele de fato aplica as ferramentas, ou ao menos conhece as ferramentas, para aplicar na, na organização. E isso é o reflexo. A organização, ela traz o reflexo total no seu cliente final. E é isso que eu vejo, né, Jolaine? O reflexo que tu tens dentro das organizações, do antes e o depois. Vamos lá, uma empresa que fazia contratações de qualquer jeito, não fazia com as fases que depois, vou pedir para Karine contextualizar, as fases da contratação, né... É, qual é a, a, a mudança que, que tu notaste assim, na qualidade das contratações após a Gestione entrar na vida dessas organizações? Uh... É, a, na verdade a gente vai trazer mais clareza do perfil né, do profissional para a empresa muitas vezes uh, existe líderes né, gestores que eles não têm uma capacitação para fazer uma avaliação correta da questão comportamental ele consegue avaliar a questão técnica experiência né, uh, e vai focar muito na entrevista nesse sentido mas ele não consegue avaliar a questão comportamental que a questão técnica é muito mais fácil de desenvolver né? tu treinando tendo acompanhamento feedback, é, dando as tarefas, delegando, né, ensinando, especificando cada tarefa com né, um prazo, sentando do lado para treinar esse colaborador, ele vai aprender, né? Uh, mas a questão comportamental é mais difícil, né? Então, a nossa seleção, ela traz mais clareza do perfil, né? Então, a gente... Uh, lá na gestão, a gente trabalha com três planos, modelos de planos de seleção, né, para facilitar para o empresário. Uh, e também a gente está conseguindo, a gente vem no momento né, de chuva, né, esse momento que a gente passou de dificuldade, a gente sabe que uh, o empresário também está com dificuldade nesse momento. Então, a gente também, repensando isso, trouxe essa, esses modelos de plano. Uh, para estar tá sendo parceiro realmente das empresas no processo de seleção e também a gente tem um banco de currículos bem legal assim com bastante gente querendo trabalhar então a gente quer ofertar e ajudar as pessoas que esse é o propósito da gestione né se a gente de mudança na vida das pessoas e dos empresários né também que são pessoas né uh, porque é, a gente consegue sim ser mais assertivo no processo de seleção e ajudar eles uh, a conseguir colaboradores que venham com o propósito uh, de dar resultado, né? com persistência, com comprometimento. Uh, hoje a gente vê assim, as, quais são os, as competências que, o, que as empresas buscam: né? é o comprometimento, é saber se relacionar em equipe, trabalhar bem em equipe, é saber se comunicar. Né? Focar em resultado, ter persistência, né? saber lidar com as adversidades do dia a dia. Então, esse profissional que tem essas competências, com certeza vai longe e vai ter crescimento dentro da empresa. Que legal. Em 2014, eu recordo que eu, nós já tínhamos alguns anos da empresa, né? nós já tínhamos a sede nossa, com a logomarca na frente. A sede, na minha opinião, assim, linda, a gente sempre cuidou muito né, da, da assim, da imagem da empresa. E eu olho para a nossa pasta de currículo, nós tínhamos 1.500 currículos físicos. Naquela época não se tinha muito hábito de a gente acumular os currículos em e-mails ou em plataformas, né? Eram físicos. Então, a partir dali, a gente notou que nós tínhamos atração. E, eu, e agora, por que, que eu estou contextualizando isso? porque nós estamos em 2024 e lá naquela época eu recordo de uma empresa também da nossa do nosso ramo de segurança que eu fiquei sabendo que eles contratavam as pessoas assim ó é, passava qualquer um na rua e eles perguntavam oh, eu tenho vaga que tu, tu precisa trabalhar bah é, tô precisando e tal tá então toma a camisa aqui vai para tal lugar e assume o posto lá para te ser porteiro ser então sem filtro algum Bastava a pessoa ter vontade de trabalhar, já estava indo. Então é, gostaria que a Karine contextualizasse um pouco sobre a, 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 essa evolução que nós tivemos em relação às contratações, a parte dos cargos, que isso traz uma segurança é, ímpar, ímpar mesmo, até jurídica para o nosso cliente, para o cliente PRS né? É isso, a gente tem todo um, um cuidado, tanto como a Juliane colocou nas descrições ali, competências técnicas, comportamentais, né, para ter bem claro o perfil do candidato que, que o nosso cliente procura e o que a empresa também hoje é, zela como, é, como cultura e como regimento interno, né, para estar bem definido isso. Também a gente entrega hoje pro, para quem está contratando no final e a equipe da PRS eu posso falar porque eu acompanhei estou acompanho sempre estou perto né desses grandes diretores é uma equipe de liderança muito comprometida preocupada com o cliente né eles eles são incansáveis assim na, na busca de dar o melhor na qualidade do serviço então é, é, é muito legal de ver assim como as lideranças são comprometidas e vêm do espelho da direção. Né? Então, isso, isso é uma coisa importante, né, Patrick? Porque as pessoas, a equipe vai ser o espelho dos líderes, da direção, da cultura que é implantada. Né? Então, a PRS tem uma cultura muito clara né, de pensar no cliente, foco no cliente, é, de prezar pela qualidade do serviço, do atendimento. E isso tu vê claramente na equipe de lideranças lá dentro da PRS, né? essa preocupação em entregar o melhor, né? então por isso, dentro tudo dos processos estruturados, mas também do acompanhamento da direção Sim. e da preocupação com o cliente né, de fazer o melhor. Né? Então... A gente conseguiu fazer um trabalho bem legal né? junto à Gestione, com os líderes que foi o programa de desenvolvimento dos líderes. Né? Uhum. E, é, apesar de ser poucos, né? são sete, mas eu acredito que é, é, a gente tem muito ainda a desenvolver mas a gente conseguiu ver claramente ali as pessoas que realmente estavam comprometidas, que realmente gostar... né? estavam ali pra... dispostas para dar o próximo passo, né? Porque é muito importante. Não adianta a empresa disponibilizar e a pessoa não querer, uhum. né? Não querer se desafiar, não querer né? ter novos responsabilidade, é... né? Comprometimento, é. tomar decisão que tem que precisa, né? O um líder. Então isso a gente viu um desenvolvimento dos líderes assim bem acentuado, né, com a Gestione, e a gente tem muito a agradecer pelo trabalho ali que foi prestado. Então, fica aqui a minha gratidão. Uhum. <laughs> Não, e é, e é interessante, né, que essa humanização, eu, eu chamo assim, ó. Toda vez que a PRS ela voltou o seu olhar para o lado da humanização da da colaboração, né, que a liderança colaborativa né? que são treinamentos que nós inclusive nós fizemos né, o extreme, né? um extreme um líder survive né que é o líder servidor aí nós tivemos sempre muito mais assertividade na organização em 2018 nós fizemos nosso primeiro PDL programa de desenvolvimento de líderes e eu vejo a Jolaine agora vai é, pode é, contextualizar isso também que a Karine relembra bem disso que é quebra de crenças em 2018 nós fomos provocados a mudar o comportamento do pensamento administrativo. Então nós tivemos o Fábio da geração F5, né? Foi a nossa a, o nosso primeiro degrau rumo a uma organização diferente, apesar de nós termos já graduação, pós-MBA em outras em outras é, vértices do negócio para a gestão de negócios, a gestão de pessoas, ela é de, de, de suma, assim, ó, suma importância entender que a gente tem um desconforto constante uhum. e o que é que o desconforto constante me colocavam atividades que eu como administrador estratégico deveria fazer e eu dentro da minha mente eu já eu, eu não acreditava naquilo então aí eu trago é, é, jogo na mesa eu digo esse, esse contexto como quebrar as crenças das pessoas em relação às coisas no dia a dia da organização uhum. É, eu acho que é muito é, bem o que eu coloquei antes, né? A empresa pode é, dar a, di a diretriz, mas daí tem que ver se tu tem realmente um time que vai, que vai estar comprometido tanto quanto de ir para aquele desafio, né? Porque o ser humano ele gosta da dor, né? E não, ele gosta do prazer e não da dor, né? Uhum. Então ele vai sempre fugir da dor. Né? E hoje é algo que a gente foca muito no nosso time, é isso, deles de, de estarem sempre à frente. Né? Tanto que a gente tem um, uma, uma alta e procura né? é, no mercado do, dos, dos concorrentes, no nosso time, por eles sempre estarem à frente, por eles quererem mais e, e se desafiarem. Né? Então, a gente, a gente vê que isso é importante. O que mais prende as pessoas é o medo, né? O medo do novo, o medo de, da, de algo que eles não conhecem, né? Então, como quebrar dando acompanhamento e ferramentas para que esse colaborador vença esses medos e ele, e ele acredite mais nele, vê, vendo que ele é capaz de, de assumir mais coisas? Né? Uh, por isso que é importante esse acompanhamento, a empresa dar essas ferramentas, mas a, o, o colaborador também tem que acreditar nele e se desafiar. Né? Então é, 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 é junto, é uma parceria ali do colaborador com a gestão. É, eu acredito muito que é, é muito do que tu colocou, o feedback, né? É, a gente estar validando o colaborador, porque isso. muitas vezes não é só o dinheiro, é só, é. tu tem que estar, né, estar do lado apoiando a pessoa, porque muitas vezes isso vai dar muito mais resultado do que uma, um, um cargo melhor, um aumento de salário, né? Tu estar ali ser, e né, acreditar de fato na pessoa. E agora eu vou usar essas palavras todas de vocês e vou virar a mesa totalmente ao contrário. Tu imagine a crença dos clientes em relação à segurança. Porque eu noto muitas vezes que nós como é, especialistas, né? É, não vou dizer experts em segurança, mas com um número muito grande de projetos de segurança. Hoje, nós totalizamos 47.850 projetos de segurança. Então... O que nós enxergamos, o que nós vimos, o que nós ouvimos ao longo desses 15, 16 anos foram muitas coisas. E a análise do risco do ambiente está 100% também nas crenças do cliente. Porque se eu enxergo que há um risco naquele local, o cliente muitas vezes me olha, não, mas eu acho que esse não é o risco que eu corro. Ele enxerga num formato diferente. É isso, é nós estarmos em sociedade. Eu sempre digo que a segurança é algo cultural. Então, a mesma segurança que muitas vezes nós aplicamos numa residência, num cliente, ela é 100% diferente à necessidade em outra do vizinho do lado. Então, a cultura de como as pessoas foram criadas, a cultura dos ambientes que essas pessoas viveram, isso também impacta dentro das organizações como pessoas, como times é Jolaine, me explica, uh, contextualiza sobre isso. Pessoas de diferentes culturas vivendo no mesmo ambiente. Como que funciona a gestão de conflitos dentro de uma empresa? É, uh, na verdade, essa, essa parte a gente tem que trabalhar com bastante diálogo, né? Hum. Porque... É uma. É, ter bastante perfis diferentes é rico para dentro das empresas. Né? A gente não pode ter somente um tipo de perfil, somente um, uma pessoa com um tipo de comportamento, né? A gente precisa ter a diversidade dentro das empresas porque um vai tapar o furo do outro, né? Um vai ajudar o outro, né? Então a gente precisa ter diálogo, precisa ter encontros de integração, é, essa parte dos treinamentos, um a criar essa cultura do coletivo, né? De do trabalho em equipe, uh, quanto mais uh, um olhar para o outro e ter a empatia, melhor se torna o um ambiente. Né? A gente cons conseguir trabalhar essa questão da empatia, de olhar para o outro, de escutar, né, de saber, de não só olhar para si, né? Hoje em dia o indivíduo muitas vezes só olha para o pro seu umbigo, né? A gente precisa olhar para os outros, para também saber lidar com as nossas emoções e também com as dos outros, né? Isso é inteligência emocional, né? É, é saber identificar as minhas emoções, é, onde é, eu, eu falho, né? o que, que me deixa irritado, o que, que me deixa triste. Eu preciso identificar, trazer para o consciente, mas também identificar a, o outro, as emoções do outro, o que, que o outro está passando. Então, quanto mais a gente ter esse coletivo, estar mais perto. No ambiente de trabalho e a empresa precisa criar esses ambientes de integração, de treinamento, né? de poder de partilha. Né? Uhum. Nas reuniões de alinhamento, sempre gosto de falar: façam reuniões de alinhamento uma vez por semana, a cada 15 dias, né? porque é a oportunidade que as pessoas têm de falar e, e também de conhecer um ao outro, né? as, as dificuldades do outro. Porque às vezes eu estou num setor e o meu outro colega está num outro setor que às vezes nem nem a gente está muito longe né não interage todo dia uh, e aí não conhece também a realidade do outro então é importante essas reuniões para que cada um consiga enxergar que as minhas dificuldades são umas mas o outro também tem dificuldades no dia a dia né então eu preciso ajudar ele também nessas dificuldades isso aí colocando muito da palavra que a Julaine usou então gestão de conflitos é, até tu colocou na entrada, né, ah, vamos falar como que a gente trabalha no dia a dia ali como marido e mulher, porque me, me perguntam muito como que vocês conseguem trabalhar como marido e mulher. Então, é exatamente isso, gerir conflitos, né, e muito olhar para o que o outro sente, entender e estar é, é, com aquele, ter essa empatia de, de saber como o outro está, né, e eu acho que isso... Que a gente consegue, é, então, trabalhar muito bem os dois um lado a lado por ter um ter empatia com o outro, né? E isso a gente vê que nas grandes equipes falta às vezes e tem que ser estimulado pelos gestores para que isso ande lado a lado né? na, na equipe. É, a empatia é, é, um, é, assim, é algo tão magnífico porque se nós utilizarmos ela de forma universal, eu consigo que nem o, nós hoje trabalhamos há 16 juntos dezesseis anos, né, dentro da empresa. E nós, é, eu digo assim, nós não temos conflitos, porque porque eu sempre dou espaço, né, que que a Karine precisa para ela desenvolver as habilidades dela. E a mesma coisa é o nosso time. Se eu me consigo me colocar na posição do outro, eu estou somando, uhum. né? Então é, para a gente fazer parte de um todo, nós, eu, eu digo assim, o, o mundo ele é praticamente feito aos pares? Né? porque sempre vai ter é, a, uma ação e uma reação. Vai ter o dia e vai ter a noite. E quando nós falamos em relação à segurança, à empatia, não é sobre o que eu conheço, sobre a experiência que eu tenho como especialista em segurança, mas sim é pelo que o cliente precisa. E o que, que o cliente precisa? Muitas vezes é alguém que ouça. Uhum. Ouça ele e entenda. Ah, você está com um desafio? Sim, deixa eu ouvir o seu desafio. Aí a pessoa começa a falar. E a gente começa a entender, então, é, o contexto dentro da nossa especialidade, o que a gente consegue agregar com o nosso conhecimento, tecnologias e sistemas e pessoas para que traga segurança para o nosso cliente. Então, nós estamos chegando ao final do nosso podcast Panorama. Foi uma honra ter a presença de vocês aqui. É um programa, é, o, o podcast Panorama, ele é um programa de forma ampla. Então, ele tem um tema livre. Nós usamos como ponto de partida o uso da segurança. Hoje nós falamos sobre gestão de pessoas, porque segurança sim é gerido por pessoas. Por mais que nós tenhamos inteligências artificiais e sistemas, por trás terá pessoas que farão acesso remoto em seus sistemas, terá pessoas que poderão monitorar os seus sistemas. Aí a gente entra na questão da legislação, dados e outras coisas. E muitas vezes o seu patrimônio e a sua vida depende de outras pessoas. Então nós estamos é, chegando ao final. O podcast Panorama, então, ao convite da minha amiga eh, Giovana, né, é, é, é algo magnífico assim a gente poder ter essa oportunidade de compartilhar, né, é, esses pequenos momentos em um, um pouco sobre o tema o quão amplo é em relação às pessoas. Jolaine, muito obrigado pela tua presença, obrigado por estar aqui conosco. Eu que agradeço, é um prazer imenso mais uma vez, né, com esses grandes diretores aqui e queria convidar também as pessoas para seguir a gestione, né, e também olhar é, quem é, divulgar, né, as nossas vagas. A gente tem várias vagas de emprego lá e também os empresários que querem conhecer o serviço da gestione, que querem ter a empresa como nós como parceiro deles nesse processo de seleção, de recrutamento e seleção, né, de buscar talentos. Conte com a gente. gestioneassessoria.com.br, tá? Então segue a gente no Instagram. Vai ser um prazer estar. Está auxiliando esses profissionais. Muito obrigado, Jolaine. Muito obrigado, Karine, cofundadora da PRS hum. Monitoramento, administradora. Obrigado por compartilhar seu conhecimento aqui conosco, por estar aqui conosco no programa Podcast Panorama. Obrigada pela oportunidade de estar aqui desenvolvendo. Né? Eu digo que o Patrick, que é o artista do nosso negócio, e eu só fico lá é, é, mentorando e monitorando todos. Né? Então, hoje, tenho a oportunidade de estar aqui. É, gratidão, gratidão Jolaine Pela parceria E tenho que me desenvolver mais Mas vamos indo, <laughs> obrigado é Eu sempre digo que nós somos eternos Aprendizes, quando a gente chegar Naquele nível de consciência Que nós já sabemos e estamos é, Obesos na parte intelectual É aí que nós paramos de aprender Então obrigado aos ouvintes E telespectadores do programa Podcast Panorama Que ele passa em, No canal 19 da net em 140 canais da Amigo TV, também nas plataformas digitais.